Kelly Kids. Deixa seu like. Me segue no Instagram. Então bora pro vídeo. Balão, balão! Balão voador! Balão que enche! Balão! Eu quero balão, quero balão! Quer balão? Mas quanto será que custa, hein? Vamos lá ver? Dá uma... ninguém vai comprar esses balão, não. Oi! Oi, tudo bem? Tudo bom? Como é seu nome? Lucas. E o seu? Franzinha. E o seu, moço? O meu é Undernilson. Undernilson? Aham. Silva. Quanto é? Quanto é o balão? Quanto é de dinheiro? Depende, né? Ah. Porque eu tô vendo que vocês gostam de rosa. Sim. Então rosa vai ser mais caro. O rosa é 30 e os outros 25 cada um. Meu caro, mas a Franzinha não tem dinheiro. Tá, eu faço desconto. Os 3 ia ficar 80. 80? De 80 eu faço por 50. Tem 50 reais? Vamos pedir no papai. Pedir dinheiro pro papai? Então vamos. Espera aí, tá, moço? Já vi tudo. Não vão voltar. Eu preciso vender esses balão. Papai, papai. Tá vendo dinheiro, É, aí o cara quer balão. Balão? Quanto que é? 50, né? 50. 50? Deixa o papai ver se o papai tem. Ai, eu tenho. Aqui. Vamos comprar balão? Gasta tudo, hein? Aham. Quer saber? Desista. Não vou mais vender nada. Posso, posso, posso. Era. Ela vai comprar. Quanto dinheiro, tá? Qual vocês vão querer? Qual dos três? Todos. Os três? Não, mas o papai falou pra gente não gastar tudo. Mas eu quero todo. Então vai querer três? Três, é? Três, 50 reais. Faço três por 50 reais, ó. Pode levar tudo. Tá? Pode levar tudo. Tá. Tchau. Tchau. Nem acredito. E eu paguei só 10 reais naqueles balões. Então quer dizer que eu ganhei 40. Já sei. Vou ficar rico. Oi, meu nome é Márcia. E o seu? Ah, meu nome é Márcia. Seu nome é Márcia? Eu adoro cachorrinho, sabia? Vamos brincar? Pop it! Pop it Rainbow! Pop de Bubble Pop, Pop de Purple. Ah, tem que falar assim, né, pra eles querer comprar. Ó, oh, Mercado Mágico. Magic Market. Pop. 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 Vence Pop. Pop. E o Kari? Eu quero, vamos lá ver? Deixa eu ver. Quanto que é? Esse, ele é 25, 30 reais, 30. 30? 30, é. Tem dinheiro, e o Kari? Ele é super raro. Deixa eu ver, tem? Deixa eu ver. Dependendo, eu faço um desconto, né? Esse dá? Não, isso aqui é pouco dinheiro demais. Então, é... pelo menos 25 reais. 25 reais. E agora, Yukari? Ah, vamos pedir no papai. Pedir pro papai? Vamos! Isso! Papai! Papai, papai! Ah. A gente quer dinheiro. Pra quê? Porque a tia
Ele arrastou todo o dinheiro seu. Todo aquele dinheiro que eu dei? Não, foi ela que comprou tudo em balão. E agora foi ela. Foi ela. Não vou dar mais dinheiro, não. Pode brincar de balão lá, se vocês querem. Não vou dar dinheiro. Quem mandou gastar tudo? Você gastou. Já vai começar o jogo. E agora, Yukari, eu queria um pocket. Também eu. Tô triste. Pega o meu celular lá no quarto. Ok. Agora go, agora go. Comercial. Donald. Eu daria todo o meu dinheiro por um donut desse. Ô, Tina, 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 eu tenho uma ideia. Uma ideia? Conta pra mim. Boa, Yukari, vamos. Vamos começar? Vamos. Primeiros jogos, você sabe? Ai, meu Deus. Isso. Delícia. Vamos colocar no forno? Então, vamos? Eu coloco. Legal. Excellent. Yay! Vamos, vamos, vamos! Vai, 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 vai. Não! Será que ficou bom, Yuyu? Olha só! Não, não! Eu quero! Não, não! Me dá dinheiro! Dinheiro? Sim, 50 reais! Tá bom! Então, eu quero o verde! Ok! Muito bom, hein? Bate aqui! Mais um? Não! O quê? Dinheiro. É 50 reais cada um? Cada um. 50, 50. 100 reais. Ai, tá bom, tá bom. Tá muito gostoso, muito gostoso. Legal. Tá vindo comprar os Pop-It. Estava de Pop-It. Falaram pra mim que era raro. Eu acho que eu fiz um negócio ruim, hein? Assim eu nunca vou ficar rico. Ócio! O que é isso? Dinheiro. Vocês são ricos, hein? Sempre tem dinheiro. A gente trabalhou. Ah, entendi. Tá. Vocês vão querer qual? Tudo! Tudo! Tá, pera aí, eu só vou fazer umas contas aqui, ó. Coisa rápida, tá? Então, isso aqui. Tá, tudo ficou 210. Não, a gente só tem isso. 150? Tá. 150, 210. Tá, eu vou dar o desconto pra vocês, tá? Porque vocês estão levando tudo, né? Obrigada! De nada! Oi! Vou ficar rico! Eu vou usar esses 150 reais pra comprar mais brinquedo e ganhar mais dinheiro! Muito legal, né, Yukari? Tem duas. Oi!
fazendo? Brincando de pop. Onde que tá a Franzinha? Tá dormindo. Já tá na hora de acordar, né? Vai lá chamar ela, tá bom? Tá bom. O papai te deu pra te acordar. Ah, não quero acordar agora, eu tô com sono. Tá bom. Ah, que tédio. Não tem nada pra fazer. Eu quero fazer umas maldades. Oi. A Franzinha não acordou. Não acredito. Pode deixar que eu vou lá acordar ela, tá bom? Tá bom. Quando eu pingo de pop. Tá bom. Não aguento mais não essa vida. Ai, ai, é difícil ser vilão, viu? Lá, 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 lá. Lá. Ih, rapaz, que música boa é essa, hein? Ih, ó. Ih, rapaz, gostei muito daquele brinquedo ali. Eu vou pegar pra mim, hein? Ô, Simão! Uau! Já sei! Sumidão! Oh, não! Franzinha, acorda! Que foi? Eu tô com sono! Que sono o quê? Eu tenho que trabalhar, você tem que cuidar da sua irmã! Ai, tá bom! Vamos, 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 levanta, eu tô atrasado já! Ih, é agora que eu pego esses pop-its. Quem que é esse aí? Viu? O papai vai trabalhar, tá bom? A Franzinha já vai vir cuidar de você, tá? Vem dar um beijo do papai. Eita, tá cansada? Tchau, tchau. Tchau. Agora vou pegar uns pop-its. Oh, não! Yu! Que? Acordei pra brincar com você! Eba! Vem! Pop-it? Você tá brincando de pop-it? Adoro! Ai, que raiva! Toda hora aparece alguém nesse negócio da casa aqui. Eu quero os pop-its. Ai, como que eu vou pregar esse trem? Ganhou mesmo! Você é muito rápida. Vamos de novo. Franzinha, tô com fome. Tá com fome? Vamos pegar alguma coisa pra comer então, né? Yes. Então vamos. Você tá gostando da escola? Tá? Você tá aprendendo bastante coisa? Sim. E você fez amigos novos? Sim. A Helena, o Luiz, Lucas. Você? A Bianca. Bianca. Um monte de amigos? É, e vocês brincam lá? Que legal.
Eu preciso pensar em algum plano pra pegar aqueles palpites. Eita, palpite bonito, hein? Já sei! Oi, Yu, e você aprendeu a falar inglês? Yeah. One, two, three, four, five, six. Ai, ai. Me atende, meu Deus. A campainha. Vamos atender. Ah, oi. Oi. Tudo bem? Quem é você? Eu sou o Adele Nilson. O que você quer? Eu preciso de ajuda. Eu acabei de ser roubado, né? Eu vou te contar a história. É assim. Eu tava ali na rua e de repente aconteceu uma coisa muito estranha. Apareceu um monte de pessoas e veio correndo atrás de mim, pegou tudo que eu tinha e pegou tudo voltando lá e eu não sei mais o que eu faço, entendeu? Tá, mas o que que você quer? Eu preciso de um telefone pra ligar pra uma pessoa. Ah, entendi. Você quer o telefone emprestado? Sim, eu preciso de ajuda, por favor. Tá bom, entra. Tá, tô entrando então. Papi. Pode sentar aqui, ó. Sim, sim. Você tá feliz? Não, não, é. Eu tô triste. Ah, entendi. Muito triste. Eu vou no banheiro. Ah, tá bom. Pode ir no banheiro. Isso, vai lá. Vai no banheiro. É, eu vou lá pegar o celular, tá bom? Tá em cima da cama. Como você sabe? Não, que todo mundo deixa o celular em cima da cama, né? Ah, entendi. É. Cadê aqueles palpites? Elas saíram daqui. Palpite, eu vou te pegar. Isso, menino, achei esse palpite. Ai, ai, agora são meus. Esses aqui parece que são bem raros, hein? Raro, bonito. Enganei elas direitinho. Ih, rapaz, lascou. Chota meu palpite. Nunca! Rapaz, lascou. Ele pegou meu palpite. Não, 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 calma. É um mal entendido, é um mal entendido isso aqui. Vocês não entenderam, né? Ah, sumidão. Ué, ele sumiu. Só ele deixou o palpite. E o ponto de palpite. A novidade do ano chegou. O jogo de palpite. Tem um quadrado aqui no meio que você pode jogar dados e se divertir muito com seus amigos. Pop de novo? Que vai ser? Eu quero esse pop de você, novo. Ou seu amigo? Eu vou pedir pro papai. Tá, tá bom. Então tá marcado. Papai, papai. Oi. Me dá chinês. Pra que você quer dinheiro? Porque é papo. Comprar o Poppet. Ué, mas você já tem? É novo, papai. Pera aí, deixa eu ver aqui. Ih, o papai só tem esse, mas o papai vai cortar o cabelo. Como faz pra ganhar dinheiro? Como faz pra ganhar dinheiro? Tem que trabalhar. Trabalhar de quê? Ah, você pode trabalhar de médico, de vendedor, de um monte de coisa. Sim. Entendeu? Entendeu ou não? Sim. Sim? Vai lá brincar então. Ai, ai. Ela tá crescendo tão rápido. Maquiando! Tá bom!
Que foi, Yukari? Ué? Cadê ela? Eu, hein? Meu celular. Eu tinha certeza que eu tinha deixado em cima da cama. Onde será que tá? Mas esse celular não é da Franzinha? É. E ela sabe que você tá vendendo? Não. Mas você não pode pegar as coisas das pessoas assim e vender, né? E o cara, você viu meu celular? Não. Tá aqui seu celular. Ué, pai, por que você tá com meu celular? E o cara que pegou e veio me vender. Ai, o cara... Eu ia vender. Vender meu celular? Mas por quê? Porque vai ganhar Poppet. Pra comprar Poppet? Você só pensa nisso, né, Yukari? Vem, vamos brincar. Yukari? Que? Por que você gosta tanto de Poppet? Porque... Eu quero um Poppet novo. Você quer um Poppet novo? E aonde você viu? Não sei. Eu também gosto, sabia? Qual é o seu preferido? Tá. Você é mais tarde, então? Tá bom. Tá. O que foi, papai? É, pera um pouquinho. Não, moço, não é você não. Ah, entendi. O que foi, papai? Pera! Tá bom. O que foi, papai? Filho, você tem que esperar o papai falar primeiro. Quem foi? Atrasou o cabeleireiro do papai. Aí o papai vai mais tarde, tá bom? Ó, como vai demorar pro papai ir, eu vou ali fora dormir um pouquinho, tá? Daqui umas 3 horas vocês me chamam. Beleza? Tá bom. Beijo. Beijo. Pode tirar uma sonequinha. Ô, Flechinha. Oi. Não ia cortar cabelo ganha dinheiro? Se cortar cabelo ganha dinheiro? Sim. Ganha. Que uma ideia. Ui. Ai, minha barriga. Preciso ir no banheiro. Agora eu tô aliviada. Papai só comprou o seu caminho. É meu.
Que barulho é esse? Mas se eu não consigo dormir nessa casa. É meu. É nosso. É meu. Me dá, Yukari. É meu. É a minha vez. Ei, ei, ei. O que tá acontecendo aqui? Vocês me acordaram pleno domingo da minha folga? Papai, a Franzinha ficou no meu pop. Seu nada, é nosso. E hoje é o meu dia de brincar. Você já brincou ontem. Ei, ei, sem briga, hein? Por que vocês não brincam juntas? Eu não quero. Nem eu. Tive uma ideia. Tá, papai. Você vai comprar outro pote pra mim? Claro que não, né, Franzinha? Até porque o papai não tem dinheiro. Aff, pai. Vai ficar sem pote. Então, vamos fazer uma disputa. Quem ganhar, fica com o pote. Que porta? Sim, vamos fazer 3 jogos. Quem ganhar, vence. Hã? Não. Quem vencer, ganha. Não. Como assim? Ah, vocês entenderam, né? Quem vencer, fica com o Poppet. Isso. Eu aceito. E você, Yukari? Eu também aceito. Eu vou ganhar de você. Calma, cheque medo. Já sei. Esconde, esconde. Pode ser? Pode ser. Eu sou muito boa no esconde, esconde. Eu sou muito boa também. Então vamos jogar. 1, 2, 3, 4, 5. Não, aqui não ficou bom. Ha, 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 ele não vai me assustar. Esse Poppet já tá no papo. 1399, lá vou eu. Onde será que ela se escondeu? Tá vindo. Não me acha, não me acha, não me acha, não me acha, não me acha. Acho que não vai ter ninguém aqui, não. Ufa, ele não me viu. Não, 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 não. Sai daqui, sai daqui. Oh, não. Aqui. Achei você! Não, eu não sou a Franzinha! Eu me salvar! Não? Não! Ah, Franzinha, você acha que você me engana? Eu ganhei, só vai ligar! Ah, Franzinha! Vem, você foi, Franzinha! Eu ganhei! Não valeu, me deu vontade de espirrar! É, Franzinha, faz parte! Calma, posso, deixa eu colocar, ela vai começar! O próximo jogo vai ser um jogo que o papai jogava quando era pequeno. Ixi, então faz tempo, né? Antigo jogo. Você tá me chamando de velho, Franzinha? Não, claro que não, pai. Falou sim. Ela falou careca e velho. Eu não falei, não. Eu ouvi. Tá, tá, tá. Eu vou lá buscar o jogo, tá bom? Tá. Esse jogo é muito legal. Elas vão adorar. Voltei. Caça o covache. Qual vai ser, pai, o jogo? Espera que eu vou explicar. Vai ser um jogo de adivinha. Como assim?
Nossa, que bolinha bonitinha. É, você viu? Mas então, ó, o papai vai esconder aqui atrás. Aí quando o papai vem aqui, vocês têm que adivinhar quantas bolinhas tem na minha mão, tá bom? Tá. Quem fizer 3 pontos primeiro ganha, tá bom? Tá bom. Tá, então tira a polpa pra ver quem vai começar. Joguem pó! Yes, ganhei! Tá, então vamos começar, tá? Ai, tô nervosa. Vai. 78! Ô, Fernandinho. Oi. Não cabe tudo isso na mão do papai. É verdade, né, Yukari? Então 3. Errou. Agora é a vez da Yukari, tá bom? Ferdinha, vou achar. Sua vez. 3. Uau! Sua vez agora. Tá. 2 Agora é a vez da Franzinha, tá bom? Tá 2-2. Se ela fizer, ela ganha. Vamos lá. Eu vou ganhar. Erra. Olha ela, papai! Erra. E o cara, assim não, hein? Vamos lá, Franzinha. Quantos que tem? Tá, pera. 9! Não cabe toda 9, né? Ai, é verdade. Até 5. 2! Eu acho que tá empatado. Você ganhou do esconde-esconde e a Franzinha ganhou esse. Tá, que legal. É, qual que é o próximo, pai? O próximo jogo vai ser do Poppet. Como assim, papai? Dá pra jogar com o Poppet? Dá sim. Vamos ali na varanda, eu já arrumei lá. Vamos. Pai, como jogo? Ó, é bem facinho isso aqui, ó. Esse lado da borboleta é da Franzinha, esse é o seu. Vocês vão jogar o dado e o que cair vocês apertam aqui. Por exemplo, caiu 4. Vocês vão apertar 4 vezes aqui, entendeu? Tá, mas como que sabe quem ganhou? A Franzinha é assim, ó. Se você terminar o seu lado primeiro apertando, você ganha. Ah, entendi. Entendeu? Uhum. Vamos jogar então? Vamos. Eu começo. Tá bom. Tá. Atirei 2. Tá, pode apertar. Que isso? Vixe, se você fizer mais do que 2, você ganha. Isso não. A Yuyu ganhou. Bom, como a gente combinou, o Poppet é seu. Ganhei! Bom, vou lá fazer minhas coisas, tá? Ai. Vou chamar a Franzinha. Oi. Você tá triste? Eu tô triste, né? Eu não tenho nada pra fazer agora. Quer brincar comigo? Brincar com você? Mas de quê? De Poppet. Eu quero! Também. Ganhei! Franzinha, vamos brincar outra coisa.
coisa. Brincar de outra coisa? Vamos! Mas do quê? Pronto, eu vou brincar de bola. De bola? Sim. Mas tá chovendo. Ué, só pinta lá no sol. Vixe, mas o papai não vai ficar bravo com a gente? Tá com medo do papai. Ai, eu não tenho medo do papai, não. Tem sim. Não tenho, não. Ué, então vamos brincar de bola. Tá bom, eu vou brincar de bola só pra provar pra você que eu não tenho medo do papai. Eu vou brincar a bola do isso. Tá bom, eu te espero aqui. Ai, o papai vai ficar bravo comigo. Não, Franzinha, você não é medrosa. Não é medrosa. Você não enxerga nada sem o óculos. Onde que eu parar esse óculos? Eu nunca sempre perco. Agora sim. Preciso de mais pedra. Ai, ai. Ah, não acredito. Esqueci de pegar madeira. É sempre assim. Quanta coisa pra fazer, viu? Podia ser mais fácil, né? Pegar um monte de madeira de uma vez. Oi, gente. Oi, Yukari. Pode sua bola? Se eu posso emprestar minha bola? Mas pra quê? Pra fazer bolo. Pra fazer bolo? Tá, eu empresto, mas espera. Só se você me der um pedaço de bolo. Você me promete? Então pode pegar. Vou ganhar bolo. Eu não acredito que ele te emprestou a bola preferida dele. Ué, ele é meu fã. Que estranho. Vamos jogar? Vamos. Coisa acertou minha cabeça. Eu canto, seu Franzinho. É, Franzinho, o que aconteceu? Não sabe, né, Yukari? De certo foi um disco voador. Que você disse? De certo foi um disco voador. Eu não acredito que veio um disco voador aqui! Franzinha, você tinha que ter me chamado. Meu sonho é ver aqueles homenzinhos azul. Azulzinho? Não! Ué? Eles são verdes. Sério, eu jurava que era azul. Então o filme que eu vi era falso. Os de verdade é verde, né? Ai, você também. Ah, o papai só tá um pouco tonto. Mas o papai tem que trabalhar, tá bom? Tá bom. Opa, acho que eu preciso andar um pouco. Vamos lá ver, vai. Pode ser. Franzinha, você me ajuda? Tá bom, vamos lá. O pai. Que foi, Uzi? Tô acreditando ainda que eu perdi a chance de ver um disco voador. Paulzinho, você acredita em cada coisa, hein? Mas é claro. Ai, ai, ai. Shhh, papai, papai.
papai tá irritado, papai tá irritado. Eu preciso pensar em alguma coisa. Nossa, calma, cara, pai. Eu vou te ajudar, pai. Eu vou te ajudar. Ai, meu Deus. Aqui tá a solução dos seus problemas. Uma joaninha. Não, é um poppet, pai. É um poppet, porque o poppet, ele cura estresse, ele cura dor, ele cura tudo, porque você esquece a dor. Ai, gente, você acredita em cada coisa, meu? Faz. Confia em mim, pai. Isso aqui foi desenvolvido por alienígenas. Lá vem você com alienígena de novo. Pode ver que tem todos têm a mesma cor, quase. E olha como ele é redondinho, sem. Legal. Legal, falei. Muito bom isso aqui. Pode ver que as bolinhas é tudo redondo, igual uma nave. Parece uma lâmpada, ó. Gostei. Lâmpada. Toma, paisagem. Eu não quero água, eu não quero. Nossa, Florazinha, ele achava que não gostava. Olha só isso. Eu quero poppet. Engraçado, né? Ó. Me dá poppet. Eu quero poppet. Papai tá muito doido. Oxi, o papai tá parecendo que tá faltando parafuso na cabeça dele. Parafuso? O papai tem parafuso na cabeça? Ele é o Frankenstein? Uizinha, é modo de dizer. Papai, você não vai trabalhar, não? Não, eu só quero poppet. Ixi, o Kari. E agora? A gente precisa pensar uma coisa. Oizinho, vou pensar uma coisa. Mas eu já tô pensando em alguma coisa. E o Kari? O quê? Em como eu seria se eu fosse um alienígena. Não é isso que a gente tá pensando. Voltar o papai normal. A gente precisa fazer o papai voltar ao normal. Agora eu tô entendendo. Não é isso que você tá pensando. Tá, então vamos pensar. Tchumiga. Volta, o que será? Não sei. Ô, Francinha, eu tava pensando aqui bastante, sabe? Eu queria saber uma coisa. O quê? Como será que liga pros alienígenas? Porque assim, né, a gente usa número, tipo 3345, tal, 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 tal. E pro alienígena, como que faz? É tipo quadrado, x, bolinha, pontinho, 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 4, 3, 2, x. Não sei, Zinho. Menino, só pensa em alienígena, meu Deus do céu. Se eu descobrir como que liga, é a minha chance. O que você vai fazer com isso? Você não tá pensando? Não, Yukari, você não pode bater nos alienígenas se ele chegar aqui, porque é a minha única chance de virar um. Não, Izinho, eu vou bater na cabeça do papai. Como assim? É pra virar normal. Pra ele voltar ao normal? Será que isso vai dar certo? Será? Vai? Certeza, Yukari. Nossa, Frazinha, o que é aquilo ali no chão? Olha só, Izinho! É um
Bopt raro, de dinossauro. Eu nunca tinha visto um assim, é o mais raro de todos, né? Chega, brilha. Bopt raro? Nossa, Wizinho, que legal. Será que alguém perdeu? Será? Preciso. Corre, eu quero. O que aconteceu? Por que eu tô com um Pop-It na mão? Nossa, alguma coisa bateu na minha cabeça. O que será? Eu acho que foi um disco voador que bateu na sua cabeça, pai. Mentira, mentira. De novo o disco voador apareceu aqui e eu não vi ele. Por que eu sou assim, Franzinha? Como que eu não vi um disco voador? Ele é invisível, por que sou eu que não vejo? O Luizinho não entende nada. Olha, cara, se eu prometi, eu não lembro. Mas eu acho que é melhor a gente adiar esse negócio de escola por enquanto. Mas, pai, eu quero ir pra fazer amigos. Mas, Ju, e se alguém descobre que você é uma sereia?